Então, gente, eu comprei Rainha das Sombras, o quarto livro da série Trono de Vidro, numa promoção que teve na Amazon, só que aí ficou demorando bastante pra chegar, e eu aproveitei pra ler algum livro pra intercalar nesse meio tempo pra não ficar sem ler nada. Então eu li O Mistério dos Cavalos Alados, que é um livro bem pequenininho, bem curtinho. Eu achei ele muito legal, ele se passa entre a Segunda Guerra Mundial, e ele é um livro de realismo mágico, é um livro bem tocante, ele é um pouco triste, assim. Eu gostei bastante dele, e eu achei que ele dá valor, assim, a coisas pequenas e bonitas da vida, sabe? Eu gosto de livros assim. Ele me lembrou um pouco O Oceano no Fim do Caminho, do Neil Gaiman, ou Em Algum Lugar nas Estrelas, que é aquele da Darkseid. Então eu acho que é uma leitura, assim, muito legal, uma leitura muito válida. E sem contar que essa capa é muito linda, né? Eu achei essa capa muito bonita, foi ela que me chamou atenção pra comprar o livro. É um livro onde uma menina que mora num hospital, ela tem tuberculose junto com outras crianças que também estão doentes na guerra. Então ela vive naquele meio ali tão triste, tão solitário, tão sem graça. Ela começa a ver cavalos alados nos reflexos dos espelhos, nos reflexos das poças de água, assim. Gostei muito dele, eu acabei dando 5 estrelas. Achei que a leitura é muito fluida, muito gostosa, e eu fiquei bem curioso pra ler mais livros da autora. Tô pensando em fazer um vídeo específico falando dele, ou então, se de repente eu faço um vídeo de melhores leituras do ano e menciono ele, ainda tô decidindo isso. Se vocês tiverem alguma preferência do tipo de vídeo, deixem ali embaixo nos comentários. E sim, né, eu recomendo demais a leitura desse livro, ele é muito fofo. Então, no sábado, finalmente chegou Rainha das Sombras. Chegou no sábado à tarde, eu já comecei a ler. Aí ontem, domingo, li mais um pouco. E hoje também eu tive que sair, fui no centro, enfim. E eu já tô na página 240 e poucos. Eu pretendo ler hoje, pelo menos, até a página 260, 270, ler mais um pouco, porque já tá bem tarde. Já é quase 11 horas e ainda tem umas outras coisas pra fazer. E eu também queria mostrar pra vocês que eu comprei 2 chás hoje, quando eu fui no centro. Um chá, inclusive, pra ser feito gelado, ser preparado gelado, que eu nunca provei. E o sabor do chá normal também, que eu comprei, eu também nunca provei. Vou mostrar pra vocês. Gente, esse aqui é o chá normal que eu comprei, que é um chá misto de aromas e frutas, né? Com groselha negra, mirtilo e framboesa. Eu acho que deve ser um gosto bem bom, bem diferente do tipo de chá que eu tô acostumado a tomar. E eu comprei também, como eu falei pra vocês, o chá pra ser feito com água gelada. E eu achei bem legal que ele fala aqui pra apostar numa coisa diferente, né? Deu um gelo na mesmice. E ele é um chá preto com frutas vermelhas. Então eu tô bem ansioso pra provar. Vou ver se eu faço ele agora. Gente, vou experimentar então pela primeira vez esse chá. Ele tem um cheiro muito bom. Sério, eu queria que você pudesse sentir o cheiro através da câmera. É muito bom. Eu tô muito curioso e ansioso pra sentir o sabor disso aqui. Então, vamos lá. Gente, é muito diferente. Porque quando você começa a tomar, parece que você tá tomando um chá. Mas depois não parece mais chá, parece uma outra coisa. Aí dá um pouquinho de gosto de suco. E ao mesmo tempo refresca. Eu acho que vai ser muito bom pra tomar isso nesse verão, porque aqueles dias que estão bem quentes, que não dá muito pra tomar aquele chá quente ou mesmo morninho, assim, eu acho que vai ser muito bom. E depois, esse sabor em específico, ele fica um gostinho muito bom na boca. Nossa, eu adorei. Vai ser um ótimo companheiro pras minhas leituras e pra esse vlog.
Eu cheguei na página 366, ou seja, eu passei um pouco da metade do livro. Eu tô muito chocado com alguns acontecimentos daqui. Eu não imaginava que a Sarah J. Maas ia fazer esse tipo de coisa aqui. Eu queria muito, muito, muito gritar, porque foram acontecimentos assim inimagináveis. De verdade, esse livro tá me surpreendendo muito. No começo ele foi um pouco lento, foi até um livro que parecia mais aqueles livros de transição, mas depois ele começou a caminhar de novo naquele ritmo de leitura frenético que era lá do segundo livro, que foi o meu preferido até agora, né? Então aconteceu tanta coisa aqui, tanta coisa legal nessa história, tanta coisa incrível, e a fantasia começa a ficar muito mais carregada, muito mais cheia de significados. A gente descobre novos poderes também, novas raças, a gente descobre mais sobre o mistério que circunda essa história. Gente, tá muito maravilhoso isso daqui. Sério, eu tô amando demais essa leitura, vocês não têm noção. Olha só tudo que eu já li, toda essa parte aqui. Eu já li boa parte do livro e tão rápido, e eu tô muito surpreso com isso. Essa leitura é muito envolvente, a escrita da Sarah J. Maas tá cada vez melhor, cada vez mais incrível. Ainda bem que eu dei mais uma chance pra continuar essa série. Eu tô segurando o livro sempre com a mão meio suada, né? Porque tá muito quente, né? Nesse verão. E já tá saindo aqui um pouquinho da escrita. Infelizmente, a qualidade desses efeitos da capa não são muito bons. E assim, eu estou lendo com o livro bem aberto, né? Normalmente eu deixo ele bem assim na cama. E a lombada tá perfeita, sabe? Então acho que isso foi bom. Ele foi bem colado aqui, bem costurado. Então esse é um ponto bem positivo pra edição. Gente, agora eu quero falar duas coisinhas com vocês. Uma delas é que ontem eu não consegui gravar mais nada à noite, depois que eu fiz aquele chá que eu falei pra vocês que eu ia fazer com água e tal, pra ver como que era. Então uma das coisas é isso que eu quero falar, que o chá ficou muito, muito bom. Ele ficou muito bom com água, então eu acho que alguns sabores ficam melhor com água, alguns sabores ficam melhor com leite, e depende também da marca, logicamente. Tem alguns outros chás ali que eu tenho também, que eu tinha esquecido que estavam lá guardados dentro de um pote, que eu vou experimentar também. E outra coisa que eu queria falar pra vocês é que eu terminei, finalmente eu terminei Rainha das Sombras. Gente, eu engoli esse livro, sério, eu literalmente engoli esse livro porque eu li muito rápido. Teve um dia que eu li quase 200 páginas e eu não tenho costume de conseguir ler tantas páginas assim por dia, por eu ter uma ansiedade assim bem alta, né? Mas esse hábito da leitura tá voltando bastante pra mim, tanto que eu tô postando bem mais vídeos aqui pra vocês. Voltei a fazer metas também de leitura, tanto que eu fiz aquele vídeo que eu postei ali antes desse aqui, que foi o de 12 livros pra 2020. Então eu vou deixar ali nos cards pra vocês assistirem. Eu quero dar uma pausinha na leitura dessa série, porque eu tô com medo de acabar enjoando lendo tantos livros assim em sequência. Então vou ver se eu leio mais algum outro livro, um ou dois livros pra intercalar. Tá pegando bastante sol aqui em mim, eu tô querendo usar um pouco da iluminação da janela, pegar esse ângulo um pouco diferente. Não sei se tá ficando bom, espero que esteja ficando bom pra vocês. Não tenho muito assim o que falar desse livro de uma forma que não vai dar spoilers, mas o que eu posso falar pra vocês aqui, essas 600 páginas aqui são bastante necessárias. A Sarah J. Maas, ela é bem descritiva sim, só que é um descritivo necessário pra uma série de high fantasy, né? Uma série assim de alta fantasia. Esse é um livro onde a gente tem muitas descobertas, tanto sobre o mundo, sobre essa expansão de mundo, esse mundo gigantesco que a Sarah J. Maas criou, toda a mitologia e tal. É muito legal a forma como a autora vai criando isso e como ela vai
conduzindo, como ela consegue com maestria trazer novos personagens e fazer a gente se cativar por esses novos personagens. A Sarah J. Maas, ela é fantástica, simplesmente. Outros personagens que eu não gostava tanto no outro livro, que foram introduzidos, assim, de uma forma um pouco diferente, em um outro núcleo, eles foram tão bem desenvolvidos nesse livro que eu fiquei apaixonado por essa parte do livro, sabe? Fiquei apaixonado por esses capítulos e eu queria só saber mais sobre eles também, sobre todas as tramas, sabe? Então a autora conseguiu montar, unir bem, assim, e firmar todas as tramas no livro. 5 estrelas pra esse livro. Eu só não vou dizer que é um livro favoritado, assim, porque é o meio de uma série. Normalmente eu favorito mais, assim, o último livro de uma série e tal. Esse aqui foi maravilhoso demais. Os personagens, assim, foram o ponto principal desse livro. E a gente teve muita, muita descoberta sobre a série aqui, muita coisa que eu jamais ia imaginar, que eu fiquei muito impressionado, eu fiquei muito chocado. Aconteceram coisas aqui que eu tive que sair correndo, mandando mensagem pros meus amigos, falando: meu Deus, vocês precisam ler esse livro. Ou pra minha amiga que já leu também, eu já fui falar pra ela o que eu tava achando, porque, assim, é de tirar o fôlego, é uma fantasia incrível demais. 5º livro, né, Império de Tempestades, eu tenho em 2 tomos, né, são esses aqui. Essa capa azul horrorosa que não combina em nada com os outros livros da série, né, que todos têm a lombada branca, a capa branca, e seguir com essa lombada azul. Eu vou ver se eu, de repente, me desfaço desses livros, se eu troco eles no Scoob, compro o tomo único. Eu ainda tô em dúvida, porque eu não sei se eu vou colocar lá no Scoob, na minha leitura, como se eu tô lendo o tomo 1, depois o tomo 2. Realmente não sei, porque vai parecer que eu tô lendo 2 livros, mas na verdade ele é um livro só, então eu tô um pouco confuso quanto a isso. Pessoal, como vocês podem ver ali atrás, eu tava aqui editando o vídeo e aí eu percebi que eu não tinha finalizado. Eu esqueci de gravar a finalização do vídeo. Esse vídeo foi gravado em meados ali do Natal. Eu vou continuar, né, com a série de Trono de Vidro, lendo Império de Tempestades. Eu tô muito ansioso. Eu já li o Lâmina da Assassina e amei, que é aquele livro de contos. Eu preciso continuar a série, tô muito ansioso. E eu já adquiri todos os outros livros que faltavam, então eu já tô com a série completa de Trono de Vidro pra poder finalizar a leitura. E se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de clicar ali embaixo em gostei. Isso ajuda muito, porque o YouTube vai entender que vocês gostaram desse vídeo e vai recomendar ele pra mais pessoas. E se vocês ainda não são inscritos no canal, eu convido vocês a se inscreverem pra vocês receberem os próximos vídeos que eu vou lançando aqui. Acredito que o próximo vídeo que eu vou lançar vai ser até um book haul, que tem bastante livro acumulado, bastante coisa que eu comprei, que eu ganhei, então fiquem ligados. E claro, já queria aproveitar para desejar para vocês um feliz ano novo, muitas leituras maravilhosas, muitas séries, filmes maravilhosos, bastante conteúdo geek incrível para vocês. Eu espero então ver vocês no próximo vídeo. Tchau!